Fala rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Galera, trouxe meu parceiro Milorde para dar uma rotinha soltou uns cantos aí, vi uns pardos frio aqui, mas eu não sou muito de deixar ele ficar vendo pardo frio não, gosto que ele solte cantoria sem ver, sem ver curió pardo frio, tá? E, e sem ver fêmea, beleza? Então é assim, eu gosto de fazer meu manejo desse jeito, mas é sempre bom deixar ver o um de frio, uma femezinha, mas não muito tempo, beleza? Então, o passeio hoje foi rápido, só para ele abrir canto mesmo. Eu só queria ver isso, se ele ia cantar, entendeu? Tá cantando, tá normal. Quer dizer, não tá 100% normal, né? Porque ele tava mais fogo, devido ao tempo que ele ficou parado. Mas, de qualquer forma, não tá muito difícil de levantar ele, não. Então, você pode ver que ele tá estalando, né? Tava cantando, não quer cantar de galo na mão, mas... Tá Perfeito, tá bom demais, tá certo. É isso aí, rapaziada. Para quem tava perguntando sobre o Kuromilord, tá aqui meu parceiro, aqui retornando às armadas. Devagarzinho a gente vai dando umas voltinhas aí para ele dobrar fogo. Depois a gente vai ver como é que ele tá, como é que ele tá aí de fogo para pra, pra outro macho. Beleza, é nós estamos junto. É que não é inscrito, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu comentário. Beleza, rapaziada. Dá uma ajudinha no valeu demais aí para nós aí. Colabora com nossas armadas aí, tá bom? É nós estamos junto.